E aí, galera, tudo certinho com vocês? Aqui quem tá falando é o Léo, diretamente do canal Gameplays FR, trazendo mais um vídeo pra vocês. E estamos aqui de volta com Resident Evil 4, a nossa sériezinha aí, que é um xodó pra mim, né, velho? Porra, esse jogo aqui é muito foda. Bora continuar aqui sem mais delongas. A gente parou na última parte, a gente tava matando aquele boss, a gente matou aquele bagre gigante lá. E voltamos pra cá, o bagulho ficou meio louco, ele teve uns sonhos aí, pesadelinhos, muito apreciativos. Mas enfim, voltamos pra cá, tá chovendo, bora continuar. Ok. Tudo certo por enquanto. Oi! Tudo bem? Eita! Cara, eu vou te dizer uma coisa. Esse negócio aqui é um saco, realmente, é uma porcaria. Se eu não tivesse a minha Chicago Typer. Opa! Ah, neguinho louco! Por isso que esse bagulho aqui é muito doido, velho. Ah, um Chicago Typer. I love you, bitch. Bitch. Bora continuar nesse negócio aqui, ó. Olha lá. Olha lá, já começa com o leão fazendo parkour nesse bagulho. Bora prosseguir pra cá. Ai, pula aqui, pula depois lá. Deixa eu ver o que que tem pra cá. Vou tentar fazer alguma coisa aqui. Não. Só descer mesmo. Ué? Tem nada aqui não? Ah! Tá. Fazer um rapelzinho, né? Leon é o manjador. Para dar continuidade para este bagulho. Cadê o cara? O cara tá aqui em cima. Seu lixo. Já morreu aí, meu filho. Ok. Ah, já vem aqui, já tira nesse negócio aqui, já tira lá. Beleza. Eu sei exatamente o processo aqui, ó. Olha lá. Tá chegando a caixinha. Nós já vamos pra cá, já mata o cara e fica tudo de boa. Ou não tem cara, né? Eu tava meio doido, sei lá. Podia jurar que tinha alguém aqui. Mas eu sei onde tem caras que vão aparecer. Por exemplo, a qualquer momento. Após eu puxar esta alavanca e andar um pouco para frente. Como exatamente agora! Agarre-no! Infelizmente eu sou o Mega Pastor Metralhador aqui e vou detonar todos. Sem exceções. Porque eu sou muito louco, velho. Olha lá. Olha como é que o processo funciona aqui, velho. Não tem essa, cara. Não tem essa comigo, mano. Você acha que bate de frente, mas não aguenta? Já falei no vídeo passado, bater de frente não aguenta. Mas os caras continuam tentando me detonar. Oi. Peguei a insigniazinha e o negócio abre. Porta violenta. Eu não gosto de ouvir essa mulher. Saia. Saia porque eu estou furioso com você. Ui! Chegamos na salinha aqui. Não. Que é bosta. Beleza. Olha só. O barquinho tá inteiro, né? Aquele bagre chegou, detonou a gente e, tipo, de jogar o barco longe duas vezes. Mas o negócio não quebra, né? É de ferro o bagulho aqui. Olá! Você por aqui? Ah, beleza. Deixa eu ver. Olha só. Posso pegar essa Punisher.
botar aqui. Aí eu vou aqui e vendo ela. Ah, moleque! A gente já vende ela aqui. Vender esse bagulhinho aqui. Vender esse bagulhinho aqui. Vender esse bagulhinho aqui. Esses dois aqui a gente vai precisar usar pra colocar aqueles... Como é que é o nome mesmo? Tipo umas separações, tem umas coisinhas a mais ali, tipo umas peças, uns diamantes, uns rubis, que tu tem que adicionar ali naquele tesouro pra ele acabar valendo, tipo, muito mais caro, sabe? Aí compensa mais pra quem tiver tentando, né? Pegar a money aí no Resident Evil 4. Fica muito mais fácil. Beleza. Eita, moleque. Pena que tu morre rapidão, né, meu filho? Porque eu te mato com 3 balas, cara. Ah, não morreu. Não, pera, foi feio total agora. Mas agora tu morre. Ui, 5 balas pra matar esse bicho escroto. Tá, tudo bem aí, mano? Eita. Vai dizer, eu sou sem graça, né, velho? Oi, olha só, velho. Eu sou a luz. Eu sou o poder. Ó, deu até um raio agora quando eu fiz esse bagulho. Tá, tem que voltar agora? É, agora eu tô ligado onde é que tem que ir. Tô ligado onde é que tem que ir, pelo que eu sei. Tem um puzzlezinho vindo por aí, se eu não me engano. Não gosto muito de puzzles, mas esse jogo aqui zerei infinitas vezes, então acho que tá tranquilo. A gente vai ter que fazer o recaminho aqui, né? Recapitular a última parte. Mas isso aí é de menos. Opa, tudo bom? Ai, meu Deus! Ai, caralho! Esqueci! Esqueci que tinha mais. Foi todo mundo? Ai. Sério, esse bicho deu um susto do caramba, velho. Ah, tô me recompando ainda. Recompando? É isso aí, Léo. Tô me recompondo ainda. Aí, ó. 15 de 15. Tá. 3, 4, 3. Ai, mas eu sou muito mito, velho. Nossa senhora, velho. E eu juro pra vocês que eu não tô usando tutorial. Pra quem vai falar, é alerta, tá usando tutorial, né, velho? Tá usando tutorial, que bosta, mano. Ah, você é lixo, você é lixoso, cara. Ah, não. Ai, não. Não, cara. Aqui não tem tutorial, não, meu filho. Porque aqui o bagulho é louco. O bagulho é louco pra caramba. Aí, aqui a gente já usa esse treco aqui. E aí a gente já pode prosseguir. Olha. Pelo que eu tô vendo, isso aqui é mais um puzzle ainda. Vamos verificar, averiguar a situação por aqui.
Vamos subindo aqui que eu acho que já dá. Ih! Ai, tá, pulei. Eu tinha muito medo de errar esse negócio. Eu sempre errava isso aqui quando eu jogava no Play 2 esse jogo. Tá louco? Tá, beleza. Eu tenho que girar o vermelho. Ah, vermelho tá certo. O verde? Verde não. Tá, verde tá certo. Ah, não. Ah, acho que é isso. Vamos combinar pra ver. Isso aí! Eu sou muito mito. E agora, para a tristeza de todos, tem uma grande surpresa esperando por nós no outro lado da. Não, não quero isso. Tem uma grande surpresa esperando por nós no outro lado da maldita porta desta maldita casa, desse maldito jogo. Ashley. Don't come. Hey, take it easy. No! Get away! Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you. What? My father? That's right. And I have to get you out of here. Now come with me. Ai, vai, vai, sai, sai, sai. Olha só, Ashley, como você está elegante. Tá, pera, pra não deixar vocês putos comigo, eu vou parar de fazer isso. Mas é engraçado pra caralho, eu acho que todo mundo quer fazer isso nesse jogo. Vai, vai dizer aí, galera, vocês que jogam Resident Evil 4. Não dá vontade de fazer isso com a Ashley, cara. Meu Deus do céu. Ô, guriazinha. Ah, enfim, ai, caramba, ele pula de uma altura enigmática aqui. Ui. Chega até a doer. I'll take the girl. Who are you? If you must know, my name is Osman Sadler, the master of this fine religious community. What do you want? To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever. So, we kidnapped the president's daughter in order to give her our power and then send her back. No. Leon. I think they shot something in my neck. What did you do to her? We just planted her a little gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running. Faith and money will lead you nowhere, Sadler. Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift. When I was unconscious. Oh, I truly hope you like our small but special contributions. When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds. Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith? Sounds more like an alien invasion if you ask me. You okay? Leon. What's gonna happen to us? Don't worry. We got into this mess, we can get out of it. É isso aí, galerinha. O vídeo vai ficando por aqui.
Esse aí foi mais um capítulo de Resident Evil 4. Acabamos de terminar o capítulo 2.1. Próximo capítulo é o 2.2 aí, que nós já vamos estar fazendo no próximo vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa um like e um favorito para dizer que você está curtindo demais a série. Um favorito só se você quiser, mas, bom, me ajudaria demais tanto para a divulgação desse vídeo quanto do canal. Comentem aí no vídeo o que vocês acharam. Se o vídeo tá legal, se o vídeo tá uma bosta, você que sabe, cara, comenta aí. Isso me ajuda demais para eu poder estar melhorando meu canal em qualidade e em benefícios para vocês, que é o que mais importa para o canal. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo vídeo. Fui!